deixes queimar, mas não o deixes queimar, menina, presta atenção. Menina, presta atenção, mesmo que não o queiras provar, olha, podes crer que é bom, e davas tudo nesta vida para provar o risol do João. Tem de várias qualidades, mas tu não tens nada com isso. Se quiseres de camarão, e também tenho de chouriço. Tenho um chupa-chupa. Ainda te vou dizer mais, para não me sentir perdido. Desprezaste o meu risol, não me deixas ofendido. Eu tenho o meu chupa-chupa, que por acaso está escondido. E esperar pelo teu dia. Tu dizes que estás com frio. Obrigado, eu já sabia. Se tu trouxesses mais roupa, isso não acontecia. Tu vens mostrar regalia, menina, para a minha beira, para te poder aquecer. Eu fazia uma fogueira, mas a minha lenha é grande para meter nessa lareira. Eu nem sei se me aquecia. É que a minha lenha é grande, acho que nem um pau cabia. E mesmo que ele lá entrasse, eu não sei se a lenha ardia. Cabin.
tira é das de baixo consumo. Quanto mais lenha lhe meto, mais a lareira deita fumo. Está bonito, está, não é? Muito engraçado isto, é? E bem a propósito, que estamos todos tão frios.